Olá, então hoje vamos com mais um unboxing de 2 livros da Dark Side Books que chegou. Vou mostrar um livro que chegou da Dark Side Books de parceria aqui pro canal. E é um livro que inclusive eu já sei o que tem dentro, então eu vou mostrar pra vocês aqui. Este é o livro então que veio de parceria, gente, olha que coisa linda. É o primeiro volume das Crônicas de Amor e Ódio, Keys of Deception. Ele é escrito pela Mary Pearson, eu acho que é assim que fala o nome dela. E é muito bonita essa edição, é uma edição até grandinha. Já foi lançado o segundo volume aqui, e esse daqui é o primeiro, tá? E o selo aqui tá escrito A Força Feminina com um toque de Jane Austen e Kiera Cass. Realmente eu ouvi falar que esse livro ele fala bastante assim do feminino, né? Então eu acho que eu vou gostar bastante desse livro, hein, gente? Vou abrir aqui pra vocês, pra mostrar como que é a edição por dentro. Bom, gente, assim eu consigo mostrar melhor a edição, como ela por dentro. As letras aqui elas são meio brilhantes, tá vendo? Esse livro parece que é uma nova aposta da Dark, tá? Ele é veio um marcadorzinho também. Ai, que chique! Vem um pôster. Pôster super divino. E vem um mapa também. Porque esse livro aqui, gente, ele é uma fantasia, tá? Então olha só que capricho. Aqui tem todo o mapa. Eu tô muito ansioso pra ler esse livro, cara. Muito bonita essa edição. Estas são as primeiras páginas, tá? Deixa eu mostrar a diagramação pra vocês. O livro tem 409 páginas, tá vendo? Aí aqui tem a continuação do mapa. Esse daqui é a contracapa, a lombada. Esta é a lombada. E ele vem também essa fitinha aqui, dourada, para marcar o livro. Pronto, eu mudei aqui o ângulo. Agora vamos abrir o próximo pacote Dark Side Books para ver o que veio dentro. Dessa vez o pacotinho veio vermelho. Que coisa mais linda o que veio, gente. Horror em Amityville. Eu vou tirar do plástico porque tá pegando brilho pra gente poder ver melhor. Que lindo, gente, esse livro. Ficou muito bonito mesmo essa edição. Como vocês podem ver, ó, ele é fosco, a capa dele é fosca, mas ele tem todos esses detalhes aqui laminados, ó, tá vendo? A lombada. Também laminada. Contracapa. Veio de brinde essa chave aqui, ó. Que é a chave da casa, né? Muito da hora. Muito legal. Um pouquinho de como é por dentro. Reparem nos detalhes. Muito bonita a edição. Eu tô muito afim de começar a ler esse livro. Eu vou começar a ler agora. Eu terminei um que eu tava lendo já. Vou começar ele já. E as resenhas desses livros, tanto a do The Keys of Deception quanto a desse daqui do Amityville, vão ficar para novembro, tá? Depois do mês das bruxas, eu já começo a liberar as resenhas deles. Em todos os capítulos vai ter a casinha. Ficou muito bonito. Umas páginas tem até mesmo a planta da casa, olha só que legal. Dark Side Books está de parabéns pelo trabalho, gente. Olha, lindo, lindo demais o livro. Muito obrigado aí, Dark Side, pela confiança, tá? E é claro, né, que ele vai vir com a fitinha vermelha pra gente marcar as páginas. Então é isso, gente. Esses foram os 2 livros que chegaram pra mim de parceria da editora Dark Side. Então as resenhas deles podem aguardar em novembro, tá? Assim que chegar novembro eu já vou começar a soltar as resenhas. Então é isso, espero que vocês tenham gostado porque eu amei. Não se esqueçam de me seguir no Instagram, siga a Dark Side nas redes sociais, todos os links vão estar aí embaixo na descrição. É isso aí, espero que vocês tenham gostado e até a próxima.